estamos vencendo a luta! Ao lado do semi-lagarta! Cabine! Na sacada! Estão no bunker! Reconhecimento procurando alvos! Tiro perfeito! Espera! Reconhecimento subiu! Na parede de troncos! O que foi? Inimigo abatido! O conhecimento foi concluído. Pilar do arco. Preciso de munição. Me dê pouco. Acabou! Na cabine! Vem comigo! Inimigo avistado! Peguei ele! Eles estão na cima! Preciso de fogo de cobertura! Entrincheirado próximo do tanque! Movimentação do viacho! Granada de compulsão primeiro!
bom! Estão batendo em retirada!